E aí, família linda, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no nosso canal. Seja bem-vindo a mais uma chuva também. Pela gente, pra gravar um vídeo de ASMR sem fala, mano, não dá não. Não dá não. Não aguento sem falar com vocês. E logo também, muito barulho, né? Minha mãe tá gripada. Enfim, né? Tô gravando esse vídeo aqui no dia 31 de dezembro de 2021, o último dia do ano. E eu quero passar aqui pra desejar pra vocês um feliz ano novo. Que o Pai do Céu abençoe esse ano. Que seus planos dê certo, que você não possa desistir da vida nem de seus sonhos, né? E nem dos caminhos de Deus. Obedeça a palavra, faça o certo, obedeça aos seus pais, que tudo dará certo. Então, aqui, ó. Chuva. E como vocês viram aí, preparei a macarronada quentinha pra nós degustar, tá bom? É bom um vídeo sem raiz mesmo, logão. Ó. Pense. Vou preparar aqui a mesa aqui. E comer junto com vocês ao barulho de pinos de chuva. E vamos lá, cara. Meu Deus. Nem acredito que eu fiz. Espero que vocês estejam vendo aí, ó. Nossa. Olha aqui. Meu povo, bora comer, meu povo. Muito bom. O ano novo de vocês aí, como foi? Não sei se eu vou postar esse vídeo no ano novo mesmo. Não sei se vai dar tempo, porque tem que editar. Pode ser que eu poste no outro dia, né? Vou tentar aí ver se dá certo. Eu acredito que vai dar. Tô filmando o um almoço. Eu vou filmar a janta na casa da avó. Um pernilzinho. Vai dar certo. Parece que tá bom, tá? A virada aqui, pelo jeito, vai ser chovendo. Não tá só aqui dentro, né? Não sei se o chumar está ficando bom, mas eu botei você afastado um pouco para pegar aqui, né? Ouvir o som da chuva. Eu estou tentando acertar o ângulo da cama traseira para poder trazer 1080p para vocês, né? Você assistir com mais qualidade. Então tem que achar o quadro dela direitinho. E pela cama frontal dá para ver, a traseira não, né? Então. Eu creio que está pegando tudo. Se não, vai assim mesmo. Ano passado passei a virada em outra cidade, mas passei dormindo. Família, nos perguntaram, tu não mandou mais sal por quê? Porque se eu for mandar sal, vai ser no vídeo todo, só que em momentos aleatórios. Aí a pessoa pede sal, eu mando sal, mas ela não assiste o vídeo. Ah, tu não mandou sal. Aí fica difícil, né? Não tem muito o que fazer. Porque se eu mando salve no início do vídeo, a pessoa só vai ouvir o salve dela. Derramou, não foi sucesso.
Você vai ouvir o som dela no começo do vídeo e vai, ó, sair. E aí faz com que o YouTube entenda que esse vídeo não tem relevância, né? Muito. Que a pessoa entrou e saiu. Então, não dá. Pode ser futuramente. É uma consistência boa? Eu mando salve, né? Por enquanto, isso faz com que o canal não cresça. Muito bom. Vocês também gostam do tempo de chuva? Comenta aí. É o que? Umas 2 horas da tarde, parece que tá 6 horas da manhã, nublado. É gostoso, bom pra dormir. Bom, meu filho, já estamos ali na casa da avó. Estamos aqui nos preparativos, tá? A gente vai fazer um churrasco lá, graças a Deus, Deus abençoou, né? Esse ano a gente vai passar bem, ano passado passei dormindo e a gente vai passar sendo acordado. Muita comida. Minha irmã tá aqui fazendo um bolo pra levar. Quando chegar lá, mostro pra vocês os... as coisas que a gente comprou pra fazer churrasco. Mas vai ter picanha, graças a Deus. 100 e poucos que dá picanha. Vai receber, né? A gente só faz isso uma vez no ano, mas com Deus abençoar, a gente vai fazer isso todo fim de semana. Amém? Amém. Então. Vai dar uma pista, nem gosta. Minha filha, gordura boa. Você não sabe o que é picanha. Entendeu? Picanha é gordura boa. Ó, vem caipira aí. O negocinho do que eu fiz hoje no almoço. E vamos embora pegar estrada. A chuvinha parou no tempo de Deus. Então, ó, pra quem vai chover bem. Tá aqui. Tô levando ali, ó. Preparativo de churrasco, lá vai ter um pernilzinho também. Então levando um carvão, a ring light pra poder gravar. É isso aí. Espero que o seu ano novo seja bastante bom também, assim como eu tá sendo. E Deus abençoar. Bora! O clima tá agradável. Vou ajeitar vocês aqui. Fusquinha tá ali. Não sei qual será o destino dele. Mãe tá vindo ali. E é isso mesmo. Infelizmente não pude estar passando esse ano com meu pai, com meu irmão. Mas é, Deus sabe, né? Cada das coisas tem um propósito. Deus sabe todas as coisas. Aí eu creio que ano que vem a gente vai passar na praia, alugar uma chácara em família. Esse ano a pretensão era essa, mas aí surgiu muitas coisas. Mas esse ano foi um ano bastante abençoado, bastante glorioso. Família, chegamos aqui na casa da avó. Vou mostrar aqui pra vocês o que, que a gente vai estar fazendo hoje, uma parte. Tá bom? Aqui, ó. Olha o que é isso. Deus é bom, Deus é bom. Picanhazinha. Uma linguiça, asinha, coxinha da asa, que é bom amassar. E aqui é o segredo. Que aqui é o pernil. Esse tempero aqui é caseiro. A gente pensa que é só mostarda, né? Mas não é. É um tempero caseiro. Então vai ficar bom demais. Aí tá aqui o hang light, né? A churrasqueira já tá ali. Ah, vou mostrar aqui pra vocês também. Ó. Eu volto ali e depois eu mostro o vó pra vocês. Aqui é a grelha pra gente poder assar. A picanha só vai sendo só grosso. Porque eu queria uma picanha com marmoreio. Uma marmoreio. Bem gorda. Mas não achei. A mais gorda que eu achei foi essa. Então, o certo de corte de picanha pra mim, que eu gosto, é 2 dedos. Mas aí fica mal passado, porque eu não gosto. Mas eu vou cortar pra mim 2 dedos e o restante eu vou assar um pouquinho mesmo. Fino, mas um pouco fino. Porque não sei. Comenta vocês aí como é que vocês gostam. Eu gosto da picanha também, ela no molho shoyu,
Aí bota molho shoyu, bota um pouquinho de alho, sal, mostarda. Bota um pouquinho e deixa ela marinando ali um pouquinho, depois fogo. Fogo alto, pra ela dar aquela selada, dar aquela cozinhada, pra poder ela não ser de uma vez. Depois fogo baixo, pra quem gosta dela mais ao ponto, né? Ao ponto é o ponto que eu gosto, mas ao ponto mais, né, que diz. Olha aí. Pois é, pois fiquem aguardando aí, a gente vai fazer aqui. Espero que vocês gostem, né? Esse vídeo eu vou soltar só dia 1º, porque não tem como eu editar hoje, que é dia 31, e postar já hoje mesmo assim, né? Meia-noite, não tem como. O computador tá em casa. Tá, mas tamo junto e bora. Ok, família, vou mostrar pra vocês como é que é o procedimento aqui do pernil, né, Tete? Uhum. É o pernil. Vou botar aqui na panela do braço. Olha aí. Tem carne. Você vai botar tudo mesmo? Acho que não, né? Bota só aquele pedaço mesmo, que já tem carne demais. Deixa guardado isso aí. Vai aqui. Esse bota só um molho mesmo. Você de ajuda aí? Tô pegando aqui para você, né? Pronto. Isso aqui não deixei aqui. Porque tem a picanha, tem coisa. Que é pra nós comer a semana todinha. Mas tá cheiroso, né? Uhum. Agora vai pegar a picanha, o outro jogar aqui dentro. É. Pra temperar. Agora aqui por 10 minutos, né? 10 minutos aí, né? Uhum. Tem que tá aqui, ó. Não precisa comer nada. Aqui, ó. 10 minutinhos aí e fica pronto. Aí depois vai pro forno. Depois vai pro forno. Então... Sem papel, alumínio, sem nada, só na forma mesmo. Até no jeito. Olha aí. Pegando na panela, 10 minutinhos de cada lado. É. Tá no ponto. Vamos experimentar? Experimentei já. É. Vocês colocaram tudo, não colocaram nada. Tá ótimo aí. Nossa, vai dar mais uns 15 minutinhos aí. Fica, ó, show de bola. Pra quem tá com frio aqui, tá bem quente, hein? Ué, mano, eu já falei cheio, mas ali a forma que era muito, né? Hoje tá ali. Vou levar um pouco aqui o molho. Brinca. Ó, o vó aqui tá com frio. Mãe ali tá com frio, tá todo escuro, né, gente? Ó, manda um oi pro povo aí, vó. Oi, minha gente. Ih, ó, vó. Não sabe do vídeo, minha gente, que tá ficando bom. Família, voltamos aqui, ó. Minha irmã tá fazendo aquela lasanha. O arrozinho tá no jeito, né? Já temperei aqui as asinhas de frango pra ir pra churrasqueira. E o pernil já tá bom, viu? Olha como é que tá aqui o pernil. Dá um jeito de comer. Agora vamos assar a picanha. Já é o quê? 10 horas. Ah. Não, tá congelada, tá no jeito. Minha irmã já fez aqui esse preparativo. Lasanha. Pernil. Agora minha vez de acender ali a churrasqueira, cortar a picanha, salgar ela, já deixei preparada ali, ali fora tá a churrasqueira e tá aquele pau, né? Bora lá. Essa é a famosa picanha, gordurinha boa. Agora, ó, dois dedos, né?
Dois dedinhos. Ficar daquele jeito. Mais dois dedos. Mãe, achava a nossa, ela disse que não tem medo, não. Aí. Não tem medo de grito, não. Se liga. Boa. Aqui. Do frango. Família, tô na correria aqui. Últimos takes. Tá aqui. Botei mais coisa aqui. Suar, tentando ligar ali um computador. A picanha, assim a parte já tá cortada, mostrando pra vocês. Tá bem aqui. Tá aqui, interna ali assada. Então, filha, mandou pra vocês. Vou terminar aqui. Na correria não tem como chamar mais, tá? Tamo junto. Obrigado por tudo. 2022 é nosso. Thank you.